Olá, seja bem-vindo a essa apresentação. Hoje eu quero compartilhar com você algumas estratégias que eu tenho aprendido ao longo desses anos e principalmente agora, nesse ano de 2020. Nós estamos aqui agora diante de praticamente um novo mercado com grandes oportunidades, mas que infelizmente muitas pessoas ainda estão, digamos que, navegando em águas rasas. Então, nessa apresentação, na aula de hoje, eu quero trazer para você um novo conceito, eu quero trazer e mostrar para você uma nova brecha no mercado que poucas pessoas estão explorando, e essas poucas pessoas que estão explorando são as pessoas que estão faturando alto. Então, eu vou mostrar para você que existem algumas possibilidades de você criar e vender um produto de alto ticket, mesmo que você seja completamente desconhecido nesse mercado. As pessoas acreditam que para vender um produto de alto ticket, você tem que ser um Érico Rocha, você tem que ser um Roberto Altenhofen, um Conrado Adolfo, quando na realidade isso é a maior besteira que a pessoa pode pensar. Para você vender um produto de alto ticket, a única coisa que você precisa ter é a solução para um produto, para um problema específico. Se você tem uma solução para um problema específico, você pode vender esse produto por um ticket de 1.000, 2.000, até R$ 5.000. Mas, claro que não é qualquer tipo de conteúdo, não é qualquer tipo de produto que você vai conseguir vender por esse valor. Por isso que nessa aula de hoje, você vai ver uma brecha que você vai poder explorar. Agora, eu quero deixar claro também que não é qualquer pessoa que vai poder utilizar essa brecha. Por quê? Porque existem pessoas que ainda estão começando. Então, se você está começando, não tem como você cobrar por um alto ticket, porque você não vai ter como atender pessoas que estão precisando de informações muito mais avançadas, pessoas que estão bloqueadas, pessoas que talvez até como você esteja nessa mesma situação, já comprou muitos produtos, vários produtos, mas até hoje não conseguiu sair do lugar. E elas precisam de direcionamento, essas pessoas, elas estão precisando de um mentor, elas estão precisando de alguém para analisar o que elas estão fazendo, para ouvir o que elas têm a dizer, as suas dificuldades, o que é que ele está fazendo, o que é que ela precisa melhorar, e aí você vai e dá uma solução específica para solucionar aquele problema que essa pessoa ela está enfrentando. Então, eu vou compartilhar aqui com você na tela do meu computador alguns slides e eu vou mostrar para você em detalhes a situação de muitos empreendedores, pessoas que já estão no mercado há muito tempo, mas que até hoje não conseguiu ter resultado, pessoas que já poderiam estar tendo muito resultado, vendendo produtos de alto ticket, mas estão lutando para vender um produto de R$ 50, R$ 90, R$ 150, quando na realidade já poderia estar em um outro nível. Então, vamos lá. Pronto. Acredito que você está agora vendo aqui a tela do meu computador. E agora eu quero compartilhar com você alguns segredos de como você criar e vender produtos de alto ticket, mesmo que você seja um completo desconhecido. O fato de você ser desconhecido também não significa dizer que você seja um leigo, que você não tenha um leque de conhecimento que possa agregar valor à vida das pessoas que já te seguem, ou como você focar agora em um novo mercado, em um novo tipo de cliente, que são os clientes high ticket, são clientes que têm dinheiro para investir, e muitas vezes você está perdendo seu tempo atraindo pessoas que não têm dinheiro para comprar os produtos ou serviços que você tem para vender. Deixa aqui a janela. E a partir de hoje, a partir dessa aula, você vai ter uma nova visão, você vai receber orientações específicas de como você trabalhar daqui em diante.
Bom, o meu nome é Moisés Santos, eu sou copywriter, especialista em marketing digital há mais de 8 anos e sou fundador da Marketing Digital Efetivo e também de vários produtos digitais. E o meu objetivo nessa aula é te ajudar a como vender todos os dias com previsibilidade e lucros. Mas eu gostaria de mostrar para você algo que quando você vê essa imagem aqui, foi do período que eu trabalhei em uma fábrica de pisos chamada de Escorial. Eu entrei aqui como auxiliar de produção. Então, eu fui trabalhar aqui nesse setor, que era o setor chamado de prensas. Essa máquina aqui, o nome dela é uma prensa. Era ela que dava forma aos pisos. E a minha função aqui era limpar o chão e não deixar que acumulasse muito, muito pó. Toda vez que ela prensa aqui, ela joga uma certa quantidade de pó e ela vai melava o chão todinho. Alguns pisos que saíam com alguns defeitos, tipo esfoliado, eles acabavam se quebrando. Aqui à frente da máquina tem uma esteira que levava para o secador, depois passava pela esmaltação, serigrafia e entrava no forno e já saía pronto. Então, a minha função era deixar o setor limpo e não deixar que as máquinas elas ficassem sem o barro nos silos aqui acima da prensa. E depois que eu conheci o marketing digital, eu tive a oportunidade de viajar, participar de grandes eventos de marketing digital, conhecer pessoas de várias partes do Brasil e algumas até de fora do Brasil, como o Rui Ludovino, que é de Portugal, esses dois empreendedores daqui, o Fábio Alonso e o seu irmão, que são da Argentina. E aqui você pode ver também o Marcos Lemos, o Paulo Faustino, o Anderson Chipaque, Fábio Vasconcelo, eu e o Rui Ludovino, aqui a Pamela Cavalcante, também o Fábio Vasconcelo, e aqui outra gama de empreendedores, como Manassés Moraes, o Felipe Moreira, Fábio Vasconcelo, Rui Ludovino. Então, tudo isso aqui aconteceu em um período muito rápido. Daqui para cá, levou muito tempo. Só que depois que eu conheci o marketing digital e eu conheci pessoas que estavam agregando valor a esse mercado, rapidamente, nos primeiros 3 meses, eu já estava tendo um faturamento extraordinário, atuando somente como afiliado. E aqui nessa outra imagem, foi também em um grande evento, chamado de Afiliados Brasil. Esse evento, ele foi realizado em São Paulo. Aqui eu sou ao lado do meu amigo Juliano Abraão. E aqui atrás você pode ver o Pedro Quintanilha, ele ainda era bem jovem. E de lá para cá, eu vim sempre crescendo, me destacando nesse mercado. E nesse decorrer, eu tenho encontrado várias pessoas que têm se deparado com isso aqui. Talvez você nunca tenha ouvido falar do ciclo da falência no marketing digital. Ou talvez até você já tenha visto, presenciado, mas talvez você nunca tenha ouvido falar dessa forma. Eu vou dizer para você o que é o ciclo da falência. É quando você tem um sonho de criar um negócio de sucesso na internet e você deseja realmente, porque você está vendo muitas pessoas tendo resultado, você está vendo pessoas que iniciaram há um tempo antes de você e está tendo ótimos resultados, está mostrando prints de ganhos e essas pessoas estão crescendo, se destacando no mercado. Então, quando você olha para essas pessoas, você deseja também não ser como elas, mas você deseja ter o que elas estão tendo, que é o sucesso, que é ter resultados, que é você ter um ótimo faturamento no final do mês, você aprender a vender da forma como essas pessoas também estão vendendo. Então, você tem o sonho de viver 100% desse negócio, de passar a viver 100% da internet. Só que, entre o sonho e a realidade, olha só o que é que acontece.
Tem pessoas que já têm meses ou anos que vêm tentando criar um negócio através da internet, de ter um ótimo faturamento. E quando eu olho para essas pessoas, eu só lembro dessa imagem aqui, que é do desenho A Era do Gelo, que é aquele esquilinho, ele sempre lutando para conseguir pegar aquela nozes. E até o último filme você viu que foram várias dificuldades e ele não conseguia. Às vezes ele até chegava perto, mas sempre acontecia um problema, ele acabava escapando. Então, no marketing digital também é desta forma. Por quê? Porque tem muitas pessoas que já vêm tentando há anos e até hoje continua sem resultados. Eu conheço pessoas que desde 2012 já vinha neste ramo tentando, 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 mas até hoje não conseguiu ter resultado. São pessoas que eles estão entrando no ciclo da falência, outros já entraram, já compraram dezenas e dezenas de cursos e continuam sem resultados. Então, olha só o que é que acontece. As pessoas, elas investem dinheiro, elas compram produtos, mas muitas dessas pessoas, elas continuam até hoje sem ganhar nada ou quase nada. E o dinheiro que a maioria dessas pessoas já investiram em treinamentos, em formações, já seria o suficiente para elas colocarem o seu negócio para rodar e ter um ótimo faturamento. Se elas parassem de ficar comprando cursos e mais cursos, elas já teriam resultados. Mas para isso elas precisam de quê? Elas precisam de orientação, elas precisam seguir um mentor de verdade que esteja preocupado em ajudar essas pessoas a gerar resultados. Mas olha só se isso não é familiar. Aqui você vê a imagem de um falso guru, e eu digo o seguinte: você está escrito em várias listas de falsos gurus. E uma das coisas que esses falsos gurus, eles sabem, é como fazer lançamentos de produtos, como encantar a sua audiência, como fazer com que as pessoas sintam desejos de comprar os produtos que ele cria e lança, ou os produtos que ele está promovendo de terceiros. Então, o guru, ele lança um novo produto, ou ele está promovendo o produto de outro guru, e ele trabalha o marketing de uma forma pesada, um marketing bem agressivo. E como você está na lista desse guru e as promessas, elas são promessas baseadas na ganância, baseadas no desejo, baseada na necessidade, nos sonhos, na esperança, no medo. Então, você, quando recebe aquela proposta, aquele e-mail, ou aquele remark, um anúncio, um vídeo no YouTube, um anúncio no Facebook, ou mesmo no Instagram, ou um vídeo de conteúdo, com um pitch de venda anunciando que o um novo produto está sendo lançado e que dessa vez você vai conseguir ter resultado, então você fica motivado e pensa: bom, agora vai. Esse produto é diferente, esse produto vai me ajudar, porque agora ele traz uma nova técnica, uma nova estratégia, uma nova fórmula. E do outro lado, o guru, ele fica mais ou menos assim: yes, mordeu a isca. E agora ele sabe que você não vai resistir e você vai acabar comprando mais um produto. Então, olha só, o que é que vai acontecer? Você vai gastar mais dinheiro e vai ficar em uma situação ainda pior. Por quê? Porque o que você está precisando não é de mais um produto. Talvez hoje o que você esteja precisando nem seja de mais conhecimento. Talvez o que você esteja precisando hoje seja apenas de direcionamento, de um acompanhamento, de alguém para te guiar e dizer: olha, você está fazendo isso, isso e isso, mas isso não vai dar resultado. O que você precisa fazer daqui para frente é isso. E aí você vai, aplica e você tem resultado. E aí você precisa seguir as orientações novamente, ter um contato direto com a pessoa, para que ela possa te passar as orientações precisas daquilo que você precisa fazer para que você possa começar a ter resultado de verdade, para que você possa subir para o próximo nível.
Então, nesse processo da criação de um negócio através da internet, muitas pessoas têm esse conhecimento que precisa atrair pessoas, que precisa capturar o e-mail, que precisa engajar através da criação de relacionamento, criando conteúdo de qualidade, ajudando as pessoas, para depois fazer a oferta certa ou a oferta irresistível. Só que não é somente isso aqui. Sabe por quê? Porque você sabe que precisa atrair pessoas, mas você sabe qual tipo de público você precisa atrair? Porque a maioria das pessoas criam conteúdo para atrair todo tipo de pessoa, achando que o seu cliente faz parte desse grupo. Ah, eu vou promover um produto sobre ganhar dinheiro, então todo mundo quer ganhar dinheiro, todo mundo é o meu avatar, todo mundo vai comprar esse produto, mas na realidade não é assim que funciona. Então, desde já, você precisa focar em um público-alvo específico. Quando você navega no YouTube e você vê lá uma grande quantidade de pessoas falando, mostrando ganhos, mostrando prints, pessoas criando chamadas sensacionalistas, aquilo ali acaba atraindo um público imediatista, um público que na maioria das vezes quer tudo de graça, um público que não tem dinheiro para investir em um produto premium. Então, o que acontece é que você vai ficar limitado a vender produtos baratos de R$ 47, R$ 97 e R$ 297 no máximo. E se você tentar vender um produto de R$ 500, eles não irão comprar. Por quê? Porque eles não têm dinheiro, eles querem tudo de graça. Então, do que adianta você atrair esse tipo de pessoa se elas irão comprar um produto barato de você, e quando você tentar vender um produto mais avançado, essas pessoas elas irão sair fora, elas não irão comprar. Aí você começa a capturar e-mail, porque você aprendeu que o dinheiro está na lista, você precisa criar a sua lista, você precisa criar anúncios no Facebook, atrair o máximo de pessoas para a sua lista. Só que, se você errar aqui, eu vou colocar público-alvo e avatar. Olha, aqui existe uma diferença entre público-alvo e avatar. Quem não sabe pode pensar que público-alvo e avatar é a mesma coisa, só que não é. Eu vou dar um exemplo para você. Eu trabalho no mercado de ganhar dinheiro. Então, ganhar dinheiro, as pessoas que estão interessadas em ganhar dinheiro, faz parte do meu público-alvo. Então, eu tenho que fazer um filtro e dentro desse público aqui, dentro desse alvo aqui, de pessoas que querem ganhar dinheiro, você tem que fazer uma separação. Por quê? Porque aqui dentro está o seu avatar, mas o seu avatar não são todas as pessoas que estão aqui dentro. Porque aqui tem pessoas que querem ganhar dinheiro, mas são pessoas que não querem investir em um treinamento. Pessoas que não têm, eu não vou dizer nem que não têm dinheiro, são pessoas que não priorizam investimento em treinamentos, informações. São pessoas que vão correr atrás de dicas grátis, são pessoas que vão ficar correndo atrás de fórmulas mágicas, uma forma de ganhar dinheiro rápido, sem precisar trabalhar, sem precisar se esforçar. Então, você não precisa atrair esse tipo de pessoas para criar a sua lista de e-mail. Por quê? Porque não faz parte do seu público-alvo. Não faz parte. Então, se você atrair essas pessoas, você vai ficar preso nos seus resultados.
Por exemplo, se você ganha 1.000, 2.000, você não vai sair desse valor, porque esse público aqui, eles não querem investir. Mas se você focar no avatar que está aqui dentro, mas que está disposto a comprar produtos high ticket, que são produtos premiums, produtos mais caros, aí sim você vai ter resultados. Por quê? Porque agora você focou em um público, em um avatar, que ele tem problemas, mas que ele tem desejo de resolver esse problema e ele está disposto a pagar pela solução desse problema. Então, olha só que coisa legal. Você agora já sabe que público-alvo e avatar não é a mesma coisa. Público-alvo é um mercado mais abrangente. Avatar está dentro desse mercado, mas é algo mais restrito. Por exemplo, para você entender melhor, no próprio nicho de ganhar dinheiro, existe um público-alvo aonde são pessoas. Eu vou aqui colocar uma faixa etária de idade e também eu vou fazer uma separação entre sexo. Pessoas, homens do sexo, homens que trabalham, mas que ganham salário mínimo. Tem homens que trabalham, mas que ganham 2, 3 salários, e tem outros que ganham 10 salários, 15, 20 salários. Então, olha só, tem pessoas que você pode focar de 20 anos a 45. Essa é a idade do seu avatar. Qual é a profissão que essa pessoa exerce? É um funcionário público? É um advogado? É um médico? É um coach? Então, perceba que é diferente. Porque se você escolher uma pessoa que trabalha e ganha salário mínimo, como você vai vender para essa pessoa um produto de 2.000? Uma pessoa que ganha salário mínimo, ela não vai ter condições de investir R$ 2.000 em um produto. Mas é justamente o que a maioria dos empreendedores estão fazendo, errando o avatar, escolhendo pessoas que não têm condições de comprar um produto de 2.000, um produto de 5.000, e com isso elas não vão ganhar dinheiro. E elas até pensam que vender para esse público aqui, para esse avatar que tem dinheiro para comprar um produto de 2.000 a 5.000, é mais difícil do que vender para uma pessoa que quer comprar um produto de 50, que quer comprar um produto de 100, de 200. E eu digo a você que é mais fácil você vender para esse público aqui e você vai ter muito menos trabalho de lidar com essas pessoas do que o avatar que trabalha, ganha um salário mínimo e que vai comprar um produto de R$ 90 e que você vai ter que dar suporte a ele, muitas vezes durante 12 meses, se o produto for vitalício, sempre que ele tiver uma dificuldade, ele vai te procurar, ele vai fazer várias perguntas e não vale a pena. Não vale a pena. Então, olha só. Quando você foca no produto high ticket, que você pode começar até um produto de 1.000, depois 2.000, 5.000. Só que você também vai ter a sua esteira de vendas. Você vai ter uma esteira de venda. Aqui eu estou falando sobre produtos high ticket, sobre avatar que pode pagar por um produto premium, mas você vai ter a sua esteira de venda. Você vai ter produtos de R$ 47, produtos de 97, 197, 297, 500. E aí entra os produtos high tickets de 1.000,
a 5 mil reais. Para você vender para esse público aqui, você vai utilizar a mesma estratégia que você utiliza para vender para um público que quer somente isso aqui. Deixa eu separar aqui. Olha só. Isso aqui é os valores. Isso aqui são os valores dos produtos. Então, você vai precisar atrair. Você vai escolher o avatar certo, que são pessoas que querem isso aqui. E daqui a pouco eu vou falar o que é que você vende para essas pessoas. Que é muito importante. Porque a pessoa que vai pagar 1.000, vai pagar 2.000, vai pagar 5.000, ele não quer a mesma coisa que essas pessoas aqui querem. Essas pessoas aqui, muitas que compram esses produtos aqui, o que elas na realidade precisariam era as informações desses produtos aqui. Por quê? Como eu já disse no começo dessa apresentação, tem pessoas que já comprou tantos produtos, mas até hoje não conseguiu ter resultado, não conseguiu colocar em prática e estão bloqueadas. Estão sem saber o que fazer e querendo comprar mais produtos. E todo lançamento que aparece, uma nova solução, uma nova fórmula, essas pessoas querem comprar. Então, o cliente high ticket é o tipo de cliente que muitas vezes ele já fez tudo isso também, ele já comprou todos esses produtos, mas ele viu que não teve resultado, então agora ele quer algo diferente. Ele quer algo mais avançado. E o que eu vou falar aqui para você agora pode até parecer uma bobagem, você até pode não acreditar, mas o que muitas pessoas que estão dispostas a pagar de 1.000 a 5.000 reais, o que elas querem é isso aqui. Conversar com você. É isso que elas estão buscando. Elas querem. Deixa eu pegar aqui. Um mentor. Elas querem orientação, tirar dúvidas, fazer perguntas, conversar. É exatamente o que essas pessoas estão precisando. E aí talvez você até pense, Moisés, isso é loucura. Isso é loucura. Uma pessoa vai pagar de 1.000 a 5.000 reais para conversar comigo? Sim. Mas por que será que essas pessoas elas estão dispostas a pagar de 1.000 a 5.000 reais para conversar com você? Porque você tem orientação específica para dar. Você pode tirar dúvidas, você pode responder perguntas e você pode dar a ela um direcionamento. Porque essas pessoas elas já investiram em vários produtos. Só que em todos esses produtos que essas pessoas investiram, sabe o que foi que elas compraram? Elas compraram isso aqui, aí. Cursos em videoaulas. Elas compraram
Elas compraram para ir a eventos presenciais. Só que aqui dentro, em um curso, em videoaula, é como eu costumo dizer, o produtor ele não tem como criar um produto que atenda a todas as pessoas. Por quê? Porque tem pessoas que têm facilidade de aprender apenas assistindo. Ela consegue pegar aquela informação, ela consegue aplicar e ela tem resultados. Mas tem pessoas que elas não têm essa mesma facilidade, então elas precisam estar ali conversando com alguém, pedindo orientações, tirando dúvidas. E quando você foca em criar somente cursos, em videoaulas, onde tem um site de membros, que tem lá os módulos, o conteúdo está lá, mas você não oferece isso aqui para as pessoas, sabe o que é que vai acontecer? Se você for tentar vender para essas pessoas o que elas já compraram de outros produtores e que não teve o que elas estavam realmente precisando, olha só o que é que acontece. Elas não compram. Elas não irão comprar. Não irão comprar. Você acredita que uma pessoa que já comprou dezenas de cursos, já comprou curso sobre Facebook, já comprou curso sobre e-mail marketing, curso sobre copyright, curso sobre SEO, curso sobre video marketing. E essa pessoa tem acesso a todos esses cursos e ela não conseguiu colocar em prática nada. Por que essa pessoa vai continuar comprando? Tem aquele tipo de pessoa que continua comprando na esperança, mas tem aquelas pessoas que já estão frustradas, que nem acreditam mais nesse mercado. Não acreditam. Elas não acreditam que isso vai funcionar com ela. Por quê? Porque ela já comprou todos os produtos. Então, olha só que coisa. Quando você deseja escalar os seus resultados, digamos que você está aqui, que é vendendo cursos em videoaulas, no valor de 100 a R$ 500. E aí você, muitas vezes, você tem apenas um produto de 100 ou um produto de 500. Só que você parou aqui. Você parou. Ao invés de você continuar criando novos produtos, produtos premiums, produtos high ticket, de 2.000 a 5.000, você não cria, por quê? Ainda que esse produto aqui esteja vendendo bem, se você não criar outros produtos, sabe o que é que vai acontecer? Você vai continuar entregando para essas pessoas conteúdo em videoaulas, não vai ter orientação, não vai tirar dúvidas, a pessoa não vai poder fazer perguntas, às vezes até faz uma pergunta no suporte, mas leva 2, 3 dias para responder. Então a pessoa ela não vai fazer novas perguntas, por quê? Porque ela sabe que vai demorar para a resposta chegar. Você não pode conversar com essas pessoas. Imagine que você tem um treinamento com 500 alunos, com 1.000 alunos. Como você vai conversar com todas essas pessoas? Não tem como. Então, muitas pessoas, o que elas estão precisando é disso aqui, de orientação. Um dos meus clientes do grupo de implementação, que é o produto que eu vou oferecer para vocês daqui a pouquinho, um dos meus clientes do grupo de implementação Mente Mestre, sabe o que foi que ele disse? Moisés,
Eu já comprei vários produtos. Os produtos que você imaginar, eu já comprei. Aí ele começou a perguntar: você conhece a Chris Franklin? Eu disse: conheço. Ele disse: ela tem um produto que é Digital Sem Fronteira. Eu comprei esse produto. E esse produto, ele tem um valor de R$ 2.000, que é ensinando você a como você comprar uma licença de um produto DPE, que é um produto com direitos privados de etiqueta, e você ter o seu produto. Ele pagou R$ 2.000 naquele produto. E aí ele perguntou: você conhece o curso Copy Camp? E eu disse: conheço, é do Roberto Altenhofen, que é um dos sócios da Empírico. E ele disse: então, eu também comprei esse produto. E esse produto, ele custa mais de R$ 3.000. Mas sabe o que foi que o cliente ele falou para mim? Olha, Moisés, esses produtos, eles são ótimos, são bons. Esse mesmo da Empírico, ele é muito bom. Mas lá, eu não tenho o que você está me oferecendo aqui no grupo de implementação Mente Mestre. Que é isso, esse diálogo que nós estamos tendo aqui. Eu estou podendo conversar com você. Eu estou podendo dizer para você quais são as minhas dificuldades. Eu estou podendo mostrar para você os meus projetos. E você está analisando. E você está tirando as minhas dúvidas. Você está conversando comigo. E aí ele começou a dizer, contar a trajetória dele. De os produtos que ele já comprou. Ele disse: ah, daqui a um dia é capaz de ser o dono da Hotmart e outras plataformas, de tantos produtos que eu já comprei dessas plataformas. Só que eu estou bloqueado, cara. Até hoje eu não consegui sair do lugar. E sabe o que ele fez? Ele conseguiu criar um produto. Ele conseguiu criar uma página de vendas. Ele contratou alguém para criar aquela página de vendas. Ele foi lá no Facebook. Ele fez campanhas no Facebook. O anúncio que ele fez, os anúncios que ele fez, foi um grupo de 5 anúncios. E teve muitas visualizações. Mas sabe o que aconteceu? Não teve nenhuma venda. Ele capturou só cerca de 13 contatos e não conseguiu vender. E aí eu perguntei: como é a sua página de vendas? A sua página de vendas é só um vídeo? Ou tem vídeos? Tem também texto? E ele me mostrou a página de venda. E eu fui lá dar uma olhada na página de vendas e eu encontrei vários erros. Vários elementos que estavam faltando naquela página de vendas. Não tinha ancoragem de preço. Faltava muitos detalhes. Não tinha elementos de história para gerar conexão, para gerar desejo, fazer a pessoa querer comprar o produto. Não tinha nada disso. Então eu fui dizendo a ele o que eu precisava fazer. Analisei as campanhas que ele tinha criado no Facebook, e as campanhas que ele tinha criado foram campanhas de CPM, quando na realidade ele deveria ter criado uma campanha de tráfego, mandado o tráfego para uma página de captura. Ele tinha capturado e em seguida ele já colocaria uma oferta imediata para aquela pessoa. Então eu analisei a página dele, eu disse o que precisava mudar e dei as orientações que ele estava precisando. Foram mais de 2 horas nós conversando ali através de um hangout, cara a cara, e ele apresentando as dificuldades e eu mostrando as alternativas, trazendo solução. Então, é isso que essas pessoas, elas estão precisando. Elas estão precisando nesse momento é de um mentor. E se você tiver conhecimento, se você tiver processos prontos, você consegue facilmente criar e vender produtos high tickets para esse público. E a boa notícia que eu quero te dar é que esse mercado, ele é praticamente inexplorado.
Existem poucos profissionais que estão criando e vendendo os produtos high-ticket. Por quê? Porque a grande maioria está vendendo para um público que não tem dinheiro para investir e que são colecionadores de cursos baratos. Então, quando você se posiciona, quando você mira nesse público-alvo, nesse público high-ticket, um público que quer conversar, um público que quer orientação, um público que quer que você ouça o que eles têm a falar e que você possa dar um direcionamento para eles. Então, eles estão dispostos a pagar 1.000, 2.000, 3.000, 5.000 para você. Eles querem conversar. E existem alguns tipos de produtos que você pode cobrar valores de 1.000 a 5.000 reais. Sabe qual é o tipo de produto que você pode cobrar esses valores? Eu vou mostrar para você agora. Mentoria. Mentoria. Quatro semanas. Olha só. Mentoria em 4 semanas. Você pode cobrar de 1.000 a 2.000. Como é que você entrega essa mentoria? Você vai ter uma reunião por semana. E aí você vai ouvir essas pessoas. Quando você começa a mentoria, uma das primeiras coisas que você tem que fazer é perguntar quais são as metas dessa pessoa. Perguntar quais são os resultados que ela está tendo ou os resultados que essa pessoa ela já teve. Então, olha só, você vai analisar o que elas já fizeram. E quando você analisa o que essas pessoas elas já fizeram, você somente aí você já vai identificar vários erros. Por quê? Porque muitas dessas pessoas elas estão fazendo as coisas, elas querem fazer. Só que o problema é que elas não estão conseguindo. Então, primeiro você vai perguntar qual é a meta. Você vai perguntar por que você investiu nessa mentoria? O que foi que levou você a investir nesse programa premium? E aí você vai ouvir o que elas têm a dizer. E aí, nesse momento, sabe o que é que vai acontecer? Você vai descobrir o que é que essa pessoa está precisando. E quando você descobre o que é que essa pessoa ela está precisando, o que é que ela está buscando, aí você vai traçando uma meta para ela. Por exemplo, quando a pessoa compra um programa premium deste, como uma mentoria ou um grupo de implementação, um grupo de implementação no valor de de 2 a 5 mil, para você vender esse tipo de programa premium. Você precisa de quê? Você precisa de ter conhecimento. Você precisa ter processo para entregar para essas pessoas. Porque não adianta você cobrar 1.000, 2.000, 3.000, 5.000 e você não ter processo para entregar para essa pessoa. Você não ter conhecimento para resolver os problemas que elas irão apresentar. Então, olha só. Aqui
na mentoria, você entrega em 4 semanas. 4 semanas. Uma reunião por semana. E durante a semana, você vai dando orientações para essas pessoas. Não precisa ser através de uma palestra, através de um hangout, não. Pode ser através de um grupo no Facebook, através de um grupo no Telegram, no WhatsApp. Você vai dar um direcionamento. Você precisa ter conhecimento para mostrar para essas pessoas o que é que ela precisa fazer. Exemplo. Na primeira reunião, você vai ver a situação de cada um, de cada uma dessas pessoas. O que é que essas pessoas estão fazendo? O que é que elas precisam fazer? Então, são metas. E aí, a partir da primeira semana, quando elas começarem a contar os problemas, mostrar as dificuldades, os projetos que ela tem, e aí você analisa, dependendo do tipo de mentoria que você vai dar. Que você pode dar uma mentoria somente sobre COP. E aí, o que é que você vai entregar nessa mentoria sobre COP? Você vai dar a ela um treinamento ali online mesmo, nessas 4 semanas, sobre criação de página de vendas, criação de vídeos de venda, criação de e-mails de venda, criação de artigos. Então, somente a. Com isso aqui, você já consegue cobrar de 1.000 a 2.000 e entregar para essas pessoas soluções. Por quê? Porque ela vai lá apresentar uma página de vendas. E aí você vai analisar a página de venda dela e você vai ver o que precisa melhorar. Você vai mostrar para ela os tipos de abordagem. Se vai ser uma promessa, se vai começar com uma pergunta. Se vai utilizar ganância. Qual é a abordagem? Se vai contar uma história. Então você, só de você olhar para uma página de vendas, se for uma mentoria sobre copyright, quando você analisa uma página de venda, você consegue identificar vários elementos ali que estão faltando. E é muito mais fácil de você ir lá e melhorar aquela página, e melhorar os resultados. E aí as pessoas estão também criando anúncios no Facebook. E aí você vai analisar a copy que essas pessoas estão utilizando, o tipo de abordagem que elas estão utilizando, e você vai e melhora. Então, digamos que a pessoa ela está rodando alguns anúncios e está gerando, está investindo, digamos que 500, está gerando contato e está tendo um faturamento de 3 mil, e você vai lá e você cria uma nova abordagem para aquele anúncio, e com aquele mesmo investimento ela começa a faturar 4 mil, 5 mil. Então ela vai ver que valeu a pena, por quê? Porque ela já teve um ganho imediato. Ela vai ver que valeu a pena. Somente nessa primeira reunião você já conseguiu solucionar um problema e você conseguiu dar resultado para essa pessoa. Então você pode entregar isso, uma mentoria de 4 semanas, cobrando de 1.000 a 2.000, para um público seleto. E aí depois, o que é que você faz para vender essa mentoria? Porque você precisa divulgar e existem várias formas, mas você precisa, como eu já disse lá atrás, focar no público certo. Você precisa escolher o avatar certo. E quando você faz isso, a melhor forma de você atrair os seus primeiros clientes high ticket, sabe qual é? Sabe qual é a melhor forma de atrair um cliente high ticket? É você oferecendo. É você oferecendo. Deixa eu vir aqui rapidinho. Porque tem pessoas que não têm coragem de oferecer. Tem pessoas que não têm coragem de criar um produto high ticket e oferecer para a audiência, porque vai pensar o seguinte: ah, Moisés, mas a minha audiência não compra. E esse é um erro que muitos estão cometendo. Por quê? Porque na sua audiência tem pessoas
que estão querendo dar um próximo passo, estão querendo avançar. Na sua audiência, deixa eu vir aqui para a câmera, deixa eu ligar aqui a câmera. Olhe bem para mim, que eu quero. Na sua lista de e-mail, no seu perfil do Facebook, no seu Instagram, na sua página de fã, as pessoas que acompanham o seu blog, tem pessoas ali que estão querendo ir para o próximo nível. Estão precisando de um próximo passo. E sabe qual é o próximo passo? É um programa de mentoria, é um grupo de implementação. Agora eu vou falar com você sobre o grupo de implementação. Então, esses dois produtos você pode cobrar mais caro. O grupo de implementação, você vai dar um acompanhamento mais próximo a essas pessoas. Você pode criar um grupo de implementação e você dá um acompanhamento de 12 meses. Você pode cobrar 2 mil, você pode cobrar 5 mil, você pode cobrar 10 mil. Dependendo do seu mercado e do nível de conhecimento que você tem, você pode criar conteúdo com um tipo de comunicação que fale com um público seleto. E você pode atrair pessoas que têm condições de investir em um grupo de implementação, em uma mentoria, para solucionar o problema que ela não está conseguindo sozinha. Eu costumo dizer o seguinte, tem uma frase aí no marketing digital, que diz assim: se você quer ir rápido, vá sozinho. Mas se você quer ir mais longe, vá acompanhado. Isso é a maior mentira. Por que isso é mentira? Porque a pessoa que está sozinha, ela não consegue ir mais rápido. Então ela não vai chegar a lugar nenhum. A pessoa que ela está sozinha, ela tem dúvidas e não tem quem tire essas dúvidas. Ela enfrenta dificuldades, não sabe como resolver. Então, como ela vai mais rápido? Ela vai mais devagar. Agora, quem está acompanhado, tanto vai mais rápido quanto vai mais longe. Por quê? Porque nós estamos falando de marketing digital. Nós estamos falando de problema, solução, alternativas. Existem alternativas que conseguem resolver determinados problemas de uma forma mais fácil, mais rápida. Mas se você não tem o conhecimento, mas você tem um mentor, um especialista, alguém que já trilhou o mesmo caminho que você está querendo trilhar, essa pessoa ela já chegou lá e ela pode te guiar, te ajudar a chegar aonde você deseja. Vamos aqui para a apresentação. Então, no grupo de implementação, você pode colocar a cada quinzena uma reunião. Você vai ter uma reunião, você pode fazer isso de forma individual ou você pode fazer isso em grupo. Você lança o seu grupo de implementação, você atrai pessoas e você vai determinar o número de participantes que você quer dentro do seu grupo. Pode ser 12 pessoas, pode ser 6 pessoas, pode ser 2 pessoas. Você vai escolher o número de pessoas. E aí você diz como é que vai funcionar. Durante 12 meses, você vai ter um acompanhamento personalizado. E 2 vezes ao mês nós vamos ter uma reunião de 2 a 4 horas, aonde vocês vão me apresentar os problemas, as dificuldades, as dúvidas e eu vou dar soluções e alternativas para vocês. E aí você tem que o quê? Por exemplo, uma pessoa que está sem saber criar uma página de captura, sem saber criar uma página de vendas, o que é que você vai fazer? Nesse grupo de implementação, você vai dar solução para essas pessoas.
Ah, não sabe como criar uma página de captura? Não, não. Eu tenho esse conteúdo aqui que ensina como você criar a sua página de captura. Você vai, manda o link para ela. Ela vai lá, aprende a criar a página de captura. Moisés, já criei a minha página de captura. E agora? Já fez a integração com o Autoresponde? Não, não sei como é. Tem esse conteúdo aqui, veja esse conteúdo e aplique. Moisés, eu não estou conseguindo. Aí você vai lá e ajuda. Pois é, já fiz a minha página de captura, já fiz a integração com o Autoresponde, está tudo funcionando direitinho, já testei. Agora tem a minha página de vendas, que eu não estou conseguindo, não tenho ideia de como começar. E aí você vai e dá orientações. Mas para isso você precisa ter o quê? Processo. Você já precisa ter o quê? Modelos de páginas de vendas. E aí você pode mostrar para essas pessoas, você pode abrir a sua página de vendas ali, compartilhar a tela e mostrar para o seu grupo e dizer, olha, veja aqui essa página de vendas. Olha aqui, eu estou começando com uma promessa. Eu estou prometendo aqui uma solução para a pessoa, mas estou agora mostrando aqui um problema, que existe um problema. O problema é que ela está enfrentando e por isso não está conseguindo ter resultado. E aí você mostra que existe uma causa, porque se tem um problema, existe uma causa do problema. Então, olha só, promessa, problema, causa, solução, oferta. Você já tem um modelo para uma carta de venda. E aí você vai mostrar, olha, aqui eu estou falando sobre a promessa até aqui, tal, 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 as primeiras 500 palavras da sua página de vendas é as mais importantes. Você precisa fisgar aqui a pessoa e siga ela a ter desejo de continuar lendo. Aí você fala, olha, aqui agora eu começo a falar sobre o problema. Que problema? O problema que ela está enfrentando. Porque quando você vai escrever uma carta de venda, você tem que escrever ali falando justamente a situação que a pessoa ela está enfrentando. E você mostrando que ela tem aquele problema, vai continuar com o problema e que você sabe como resolver. Por quê? Porque você já enfrentou o mesmo problema. E aí você mostra a causa do problema. O que é que está causando esse problema? Por exemplo, pessoas que compram cursos e mais cursos e não está conseguindo ter resultado. Por quê? Porque essas pessoas estão com excesso de informação, elas estão comprando muitos cursos e elas irão continuar sem resultados. Mas a partir do momento que elas pararem de comprar curso e começar a aplicar o que elas já comprou, o que elas já aprenderam, elas irão começar a ter resultado. E aí você começa agora a fazer transição para a solução. Mas eu vou te mostrar e eu vou te dar um auxílio, eu vou te dar orientações, eu vou te dar um acompanhamento personalizado e eu vou te mostrar como você parar de comprar cursos e como você começar a aplicar o conteúdo que você já aprendeu. E aqui agora tem a oferta. Você vai fazer oferta, você oferece bônus. Então perceba aqui, para você ajudar esse público que quer produto high ticket, você tem que ter conhecimento. Você tem que ter processo, você tem que saber como criar uma carta de vendas, como solucionar problemas, como você analisar anúncios, ver se está bom, como melhorar. Então você precisa ter esse conhecimento para você poder cobrar mais caro. E você vai atrair um público menor, mas é um público seleto. Agora imagine que tem pessoas entrando nesse mercado, pessoas que estavam vendendo coaching em grupo, que estavam fazendo eventos presenciais, mas diante dessa pandemia, elas ficaram bloqueadas, mas elas viram que existe uma oportunidade através da internet, então elas estão migrando para o online. Mas essas pessoas chegam agora no online e elas não sabem o que é uma página de captura, não sabem como criar, não sabem o que é um autoresponde, não sabem como criar uma página de vendas, um script para um vídeo de vendas. Ela não sabe como cadastrar um produto na plataforma Hotmart, elas não sabem como criar uma sequência de e-mail, não sabem como criar anúncio, não sabem como fazer oferta. Então, veja que existe um leque de oportunidade, mas que pelo fato de você estar focando na manada, porque imagine uma pirâmide, aonde a parte de baixo é a base. Essa parte de baixo
da base são a maior parte do público-alvo que não tem dinheiro para investir em um produto high ticket. Mas lá em cima, no topo da pirâmide, existe um grupo seleto de pessoas que estão precisando de mentores, que estão precisando de pessoas para dar orientações, para dar solução para elas, que está precisando serem ouvidas. Mas você tem medo de criar um produto high ticket para vender para essas pessoas, porque você acha que não vai vender. E se você continuar com essa mentalidade, o que vai acontecer é que outras pessoas vão aproveitar essa brecha e vão se destacar, e você vai continuar lutando para vender um produto de 50, 60 reais. Mas qual é o meu objetivo hoje aqui nessa apresentação, nessa aula? É mostrar para você que existe uma nova oportunidade. Existe uma brecha nesse mercado e que você pode aproveitar hoje, agora. Então, eu criei um grupo de implementação aonde eu vou ajudar 12 empresários, 12 empreendedores a como aproveitar essa brecha sem descartar a parte de baixo da pirâmide, que é você criar um mix de produtos. Por exemplo, e nesse mix de produtos, olha só que coisa legal. 500. Você vai criar produtos de 47. Vai ter produtos também de 19 reais. Produtos de 97, 297, 500. Vai ter produtos de 2.000. E mais à frente você vai poder pegar esse produto de 2.000 e criar uma nova versão no valor de 5.000. Então você vai criar o seu mix de produto. Você vai aprender a como vender esses produtos, como criar o tipo de comunicação para atrair esse tipo de cliente para comprar. Pessoas que vão comprar produtos de 500, pessoas que vão comprar produtos de 2.000, de 1.000, de 5.000. E você só precisa fazer uma mudança na sua comunicação e mudar o seu alvo. Porque quando você muda o seu alvo, quando você foca no público high ticket, você vai ter menos trabalho e você vai ter mais lucro. Porque olha só o que, que a maioria dos empreendedores fazem. Eles criam dezenas de vídeos, dezenas de artigos, dezenas de postagens, somente para atrair pessoas para clicar, pessoas para dar joinha, comentário e compartilhamento. Eles não focam em criar conteúdo para atrair um público que esteja disposto a pagar. E eu vou te mostrar como você mudar a sua comunicação, mudar o seu foco, seu público-alvo, e você passar a atrair pessoas através do seu conteúdo, não conteúdo com dicas, não. Um conteúdo que vai ser um guia para a venda. Eu vou te ensinar a criar o tipo de conteúdo que faz com que as pessoas comprem. Então é isso que eu quero te mostrar dentro do meu grupo de implementação. Eu vou te ensinar como você criar os modelos de produtos, tanto produtos de baixo ticket, quanto produtos high ticket. E ainda você vai ter um acompanhamento de 12 meses. Você vai ser acompanhado por mim durante 12 meses. Duas vezes ao mês, nós vamos ter reunião online, onde você vai conversar comigo pessoalmente. Você vai ter acesso ao meu WhatsApp, para sempre que você precisar fazer perguntas, tirar dúvidas, eu vou e trago uma solução para você. Eu vou te mostrar como você criar as copies para os seus produtos, os modelos de e-mails, como você criar os quatro tipos de campanha, campanha de aquisição de novos clientes, campanhas de segmentação por lista, por interesse,
campanhas de ativação para pessoas que já compraram produtos de você e nunca mais compraram. Você vai aprender a criar novos produtos e vender para essas pessoas que já compraram o primeiro produto. E se você tem um único produto, mas você não está conseguindo vender, eu vou te mostrar as estratégias de como você alavancar essas vendas. Eu vou te mostrar como você vai criar um reset de atenção nas suas campanhas de e-mail marketing. Então, tudo isso que eu estou entregando para você são processos que você vai aprender comigo e depois você vai utilizar para ajudar os seus futuros clientes high ticket. Porque depois que eu te ensino todos os processos, passo a passo, você aprende, você coloca em prática, você gera resultados, você duplica, você aprende uma metodologia. Não é algo que você vai fazer uma vez e não vai funcionar mais. É algo que você vai aplicar nos seus próprios negócios, vai ter resultados e depois você vai poder duplicar, fazer isso para os seus clientes high tickets. Então, olha só todas as vantagens de você abraçar essa oportunidade, fazer parte do nosso grupo de mentoria, é que primeiro, você vai ter a minha experiência à sua disposição durante 12 meses. E eu garanto que o que você levaria 5 anos para aprender, você vai aprender em menos de um ano comigo. E os processos que você não tem, e você não sabe como criar, nem muito menos para você, nem para atender a clientes high tickets, eu vou te mostrar na prática, o passo a passo de como você atender um cliente e de como você entregar uma solução para ele. Na primeira reunião, o seu cliente ele já vai ficar impressionado com os processos que você vai mostrar para ele. Então, olha só que coisa fantástica. Se você abraçar essa oportunidade, você vai ter a minha experiência à sua disposição durante 12 meses. E você ainda vai levar de bônus esses 4 produtos aqui. Você vai levar a minha certificação em especialista em copyright no valor de R$ 2.997. Você não vai pagar nada, é o seu bônus. Você vai fazer essa certificação de copyright. Você vai aprender lá dentro e vai tirar dúvidas pessoalmente comigo várias abordagens para criar cartas de vendas, vídeos de mini treinamento, e-mails altamente persuasivos. Você vai aprender todo o conceito de copyright, estratégias avançadas, gatilhos mentais. Você vai aprender como utilizar o poder da história para vender. E no final do curso, você vai receber o seu certificado de especialista em copyright. Você pode aplicar o que você aprendeu, tanto para vender os seus próprios produtos, como os produtos de terceiros. Então, esse será o seu bônus. Esse será o seu bônus para você abraçar essa oportunidade hoje. Você vai ter acesso também ao meu treinamento Faculdade do Dinheiro no valor de R$ 997. Aqui dentro desse treinamento, você vai aprender tudo sobre marketing digital. Então, dentro do nosso processo de mentoria e nesse grupo de implementação, eu vou, em primeira mão, fazer uma reunião com você. Após você fazer a inscrição no grupo de mentoria, nós vamos fazer uma reunião aonde eu vou analisar o que você já fez até hoje, eu vou identificar os erros, vou dar soluções para você, vou analisar quais são as suas metas e a forma mais rápida de você atingir todas as suas metas. E o conteúdo que você não tem conhecimento, aquilo que você não sabe como fazer, você vai aprender dentro da certificação de copyright, você vai aprender dentro do nosso treinamento Faculdade do Dinheiro, também no clube de criação de e-books em 7 dias, no valor de R$ 197. Você vai aprender a criar o seu primeiro produto
de baixo ticket no valor de 19, 27, 47 em apenas 7 dias. Então, tudo que você não sabe está aqui dentro desses bônus. Está dentro desses bônus. Tem também o treinamento Super Página de Vendas de Alta Conversão, que é onde você vai aprender a criar vários tipos de modelos de página de vendas, páginas de vendas com vídeos, páginas de vendas em texto, páginas de lançamentos, workshop, página de captura, está tudo aqui dentro. Tudo. E eu ainda vou te entregar vários modelos já prontos para você fazer pequenas alterações, mudar uma chamada na headline, mudar algumas características, alguns benefícios, poucas descrições, colocar o seu formulário do autoresponde e a página está pronta. O modelo está pronto, o design está tudo pronto para você. Modelos de páginas de vendas já prontos para você pegar, adaptar e utilizar. Eu vou te entregar modelos de e-mails prontos para você pegar e já utilizar nas suas campanhas. E se você já tem uma lista de e-mail com 500 contatos, 1.000, 5.000, 10.000, nós já vamos fazer campanhas de vendas para essa lista. Nós vamos vender para essa lista, vamos lançar sua primeira campanha, sua segunda campanha, terceira campanha. Eu vou dizer, olha, faça isso, isso e isso. E você vai começar a vender assim, ó, com um estalar de dedo. Então, esses são os bônus. E você ainda vai ter a minha expertise durante 12 meses, te orientando e te dando soluções específicas para você ter resultados extraordinários. Quanto é que você vai investir para fazer parte desse grupo de mentoria hoje? Para fazer parte desse grupo de mentoria, você vai investir apenas R$ 2.000. Esse é o seu investimento, apenas R$ 2.000 para você fazer parte do grupo de implementação Mente Mestre e ter o meu acompanhamento personalizado durante 12 meses. Eu vou te ensinar a criar produtos, como criar estratégias de vendas, como se posicionar como autoridade, como atrair um público high ticket que paga para você de 1.000, 2.000, 3.000, R$ 5.000. Então, é tudo isso que você vai ter acesso dentro do grupo de implementação. Porque em alguns dias, esse grupo de implementação, ele vai subir para R$ 3.997. Esse será o valor. E R$ 2.000 eu vou cobrar por uma mentoria de 4 semanas. E depois, esse grupo de implementação, ele vai subir para R$ 5.000. Então, essa é a sua oportunidade de você ter tudo isso que eu já te mostrei, como você se posicionar, se diferenciar no mercado, como você atrair um público pagante de alto ticket. É isso que você vai aprender nesse grupo de mentoria. 12 meses. Tirando dúvidas, mostrando novas estratégias, criando novos produtos, construindo seu mix de produto, crescendo a sua lista, criando campanhas no Facebook, atraindo novos clientes todos os dias e aumentando o faturamento da sua empresa. Eu sei que esse produto não é para qualquer pessoa. Esse produto é para um grupo seleto de empreendedores e empresários que desejam aumentar o faturamento da sua empresa. E você ainda vai poder parcelar no seu cartão de crédito em até 12 vezes. Você vai pagar cerca de R$ 200. Você parcela em 12 vezes no seu cartão de crédito. Agora, se você não pode fazer um investimento como esse para se destacar, e se você vende e vai vender uma mentoria no valor de R$ 2.000, praticamente você recupera todo o seu investimento. E o conhecimento e o acompanhamento se torna gratuito para você. E eu vou te mostrar, e eu vou te ensinar, e eu vou te ajudar a como gerar resultado. E como você começar a vender já nos primeiros 30 dias. Agora, lógico que se você está começando do zero, se você ainda não tem presença na internet, se você ainda não tem produto, se você não tem página, não tem autoresponde, não tem nada disso,
vai demorar um pouco mais. Mas a diferença é que você vai ter o meu acompanhamento e você vai ter os atalhos. E o que você levaria 5 anos para fazer sozinho, e talvez nem conseguisse ter resultado, dentro desse ano, você vai sair desse grupo de implementação um expert, com o seu mix de produtos, com páginas de venda, sequência de e-mails e com direcionamento de como fazer a sua empresa alavancar as vendas. E isso é praticamente de graça. Sabe quanto é que um grupo de implementação como esse é cobrado? Sabe quanto é que cobram por um grupo como esse? Cerca de R$ 18 mil. E eu estou te entregando praticamente de graça. Apenas R$ 2 mil. 12 meses de acompanhamento, ferramentas, processo, direcionamento. Então, é tudo isso que você está precisando hoje para passar a se destacar no mercado. Sair do ciclo da falência, parar de comprar curso, porque isso que eu estou colocando à sua disposição não é mais um curso. É um grupo de implementação, mão na massa, onde ninguém será deixado para trás. Todos serão ajudados, todos irão gerar resultados. Por quê? Porque eu tenho planos ambiciosos para vocês também e para os outros futuros clientes. Porque depois que eu ajudar vocês nesse grupo de implementação, eu vou vender outros produtos mais caros para você. Então, o meu foco e a minha meta é ajudar você a ter resultado, porque você vai continuar investindo nos meus conhecimentos. Então, eu te ajudo e, ao mesmo tempo, você investe em outros produtos, produtos de 5 mil, de 10 mil, 15 mil, porque o meu foco vai ser ajudar você. E sem contar que eu quero depoimentos. Eu vou colher depoimentos. Eu vou analisar os projetos, vou dizer, olha, começou assim, assim, olha o resultado que está tendo. Te ajudar a ter resultado, para mim, vai ser uma questão de honra. Então, você não tem nada a perder e tudo a ganhar. Dentro dos primeiros 7 dias, se você vê que não é o que você esperava, que não é para você, você cancela, faz o cancelamento. Assim que você fizer a sua inscrição, nós vamos marcar a primeira reunião, onde eu vou te dar uma consultoria e uma mentoria de 2 a 3 horas de relógio. Você vai me apresentar todos os problemas, o que você já fez, o que você já comprou, o que é que você tem, aonde você quer chegar, e eu vou te dar, já no primeiro dia, um norte, um direcionamento. E se você, já, como eu já disse, se você já tiver uma lista, se você já tiver presença, você vai ter, olha, faturamento já nas primeiras semanas, porque nós vamos trabalhar as campanhas de vendas. Se já tiver produto, vamos vender o seu produto. Se não tiver produto, vamos pegar um produto como afiliado e vamos promover para a sua lista e você vai ver os resultados chegando rapidamente. Bom, então é isso. Era sobre isso que eu queria falar com você. Nessa aula, e eu vou deixar agora para você o link, vai estar na descrição desse vídeo, na descrição do vídeo, nosso grupo de implementação Mente Mestre, e você vai poder fazer a sua inscrição, vai poder fazer a sua inscrição com esse valor promocional que é da primeira turma, lembrando que o valor vai subir logo logo para 3.997. E esse valor será inegociável. Porque o que eu vou te oferecer dentro desse grupo de implementação vale mais de R$ 5.000. Eu estou te entregando praticamente de graça, aonde eu vou te ajudar a levar os seus negócios para o próximo nível. Ok? Bom, então espero que você tenha gostado, que você tome a sua decisão, que você venha fazer parte desse grupo de implementação, onde você vai ter conselhos, orientações, tirar dúvidas e receber processos prontos para você usar imediatamente. Então é isso, forte abraço, fica com Deus e nos vemos lá dentro do nosso grupo de implementação. Tchau, tchau.